Bom, esse aqui é o Xperia Play, que durante muito tempo ficou conhecido como PlayStation Phone, quando ele era apenas um rumor. Quando ele chegou ao mercado, chegou como mais um membro da família Xperia, e ele foi lançado no Brasil agora no dia 25 de agosto. O grande diferencial desse aparelho, é claro, é o gamepad físico deslizante. É só colocar a tela para cima, que aparecem os botões típicos da plataforma PlayStation, os direcionais, triângulo, quadrado, X e círculo, e aqui no meio, os analógicos. Por incrível que pareça, aqui tem dois analógicos. Botões Start Select, e aqui nessa parte inferior esquerda, também tem aquele menu de opções do Android, que é o mesmo que tem aqui em cima, só que para facilitar a vida do jogador quando ele está no meio da jogatina, a Sony Ericsson incluiu o mesmo botão aqui no gamepad. Para vocês terem uma ideia de como isso funciona, eu vou mostrar alguns jogos para vocês. Assim que a gente desbloqueia o telefone, é só virar ele na horizontal e puxar o gamepad que aparece a lista dos jogos compatíveis com esse gamepad que estão instalados no aparelho. Aqui na aba Mais Jogos, é possível comprar outros títulos diretamente no Android Market. É uma forma fácil de encontrar os jogos que já foram adaptados para esse controle aqui. Porque caso você baixe esses títulos de outra fonte, pode acontecer do joystick não funcionar. O primeiro jogo que eu vou mostrar para vocês é um que já vem pré-instalado no aparelho, que é o Bruce Lee Dragon Warrior. É um jogo de luta, e ele é bem interessante que ele tem vários modos de jogo. Inclusive um modo legal, que é o modo History. Que você pode desbloquear personagens para usar no modo Arcade. Time Attack também, Versus, Survival, e um modo de Practice, que é o Training Ground. Ó, aqui no modo Arcade eu só consegui desbloquear por enquanto um personagem além do próprio Bruce Lee. Na medida que você avança na história, você pode jogar com outros personagens. O loading dos jogos é um pouquinho demorado, na maioria deles. Mas não é algo que chega a incomodar. Curioso é que para começar a luta você tem que tocar na tela, não adianta apertar os botões. Uma coisa que chama atenção são as expressões faciais do Bruce Lee, que estão bem legais, estão bem realistas, assim. Quem gosta dele provavelmente vai se divertir bastante. Os comandos respondem bem, é muito mais fácil jogar um game de luta com os controles físicos. Dá pra fazer várias combinações, vários golpes, agarrões. Pra defender é só apertar o direcional pra esquerda. O que dá pra perceber é que não tem um botão especial dedicado ao pulo. Em alguns golpes ele sai, mas não adianta querer pular à toa porque você não vai conseguir. Como eu tô mais preocupada em falar do jogo do que em jogar, eu perdi esse primeiro round, mas tudo. Vou jogar mais uma vez, porque eu tenho mais algumas coisinhas pra falar. Os movimentos de luta são bem semelhantes àqueles que a gente tá acostumado a ver nos filmes dele. Pra quem é fã, vai relembrar alguns momentos. Alguns momentos desse cara aqui. O que pode causar alguma estranheza é justamente essa posição dele aqui, parado. Que às vezes ele faz uns movimentos com as mãos, que parece ser de outro estilo de luta que não é bem aquele que ele criou. Eu vou perder de novo, logicamente. Mas deu pra vocês terem uma ideia de como é que o jogo funciona. Eu garanto que quando eu tô jogando sozinha, sem uma câmera por perto, o jogo bem melhor. Vou voltar pra tela inicial e mostrar mais algumas coisas pra vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês um jogo que era do PlayStation 1 e que ele também vem pré-instalado aqui
nesse smartphone. Ele é o único por enquanto, já que aqui no Brasil a gente ainda não consegue baixar os outros jogos do console. Ele também não está naquela listagem que eu mostrei antes dos jogos para Android compatíveis com Gamepad. Ele está numa das home screens separadamente. É o Crash Bandicoot 2, um clássico de plataforma da era dos 32-bits. Jogar aqui no smartphone é praticamente a mesma experiência do PlayStation. Os botões são os mesmos, os comandos também. E a resposta dele é bem rápida, as animações estão bem fluídas, não tem nenhum problema de travamento ou gargalos durante o jogo. É o velho esquema de andar, saltar pelas plataformas, é sempre em linha reta pra frente, não, você não tem muita liberdade de movimento. Você controla o Crash só pelo direcional analógico, e não, só pelo direcional digital e não usa o analógico. E os botões R e L também não são utilizados nesse jogo. Uma coisa interessante é que como o aspecto dos jogos é diferente, aqui a tela é widescreen, dá pra configurar o vídeo aqui no modo de tela, apertando esse botão de opções aqui. O normal vai deixar o jogo na mesma proporção, 4x3, dos jogos de PlayStation. Para quem não quer ver a tela esticada, é uma boa opção, só que vai deixar a mostra aquelas duas bordas pretas nas laterais. E vai diminuir um pouco, no geral, o tamanho das coisas na tela. Aqui a gente também tem outros jogos disponíveis que podem ser obtidos no por download no Android Market. Vou mostrar um pouquinho aqui do Assassin's Creed. Esse é um jogo interessante porque ele combina um pouco tanto o controle na tela quanto no gamepad. Embora ele pudesse ter aproveitado um pouquinho melhor essa combinação. Ele tem um vídeo de abertura muito legal. Mais uma vez, aquele problema do tempo de carregamento. No Assassin's Creed, esse tempo às vezes é um pouquinho longo, dependendo da parte do jogo. Esse é o tipo de game no qual os controles físicos são muito bem-vindos. Porque ajuda muito a não obstruir a visão do personagem, dos obstáculos e do caminho que ele tem que seguir. Nesse caso é possível controlar o personagem tanto no direcional digital quanto no analógico. Só que o analógico às vezes ele não tem aquela precisão que a gente espera de um controle desse tipo. Às vezes é um pouco difícil controlar a intensidade e a velocidade do movimento do personagem. Então, ó, na maior parte dos casos é preferível
usar o digital mesmo, que te dá mais agilidade na hora de controlar o seu personagem. São dois tipos de ataques, os ataques mais rápidos e não tão fortes com o quadrado. E com o triângulo, o ataque é mais forte e um pouquinho mais demorado. Um detalhe interessante nesse jogo é quando você precisa executar alguém discretamente ou roubar alguma coisa, é aí que você vai usar o controle na tela. Quando você está numa distância adequada para realizar uma ação furtiva como essa, vai aparecer um ícone na tela que você tem que pressionar para que o seu personagem vá na direção da vítima, digamos assim, e faça o serviço dele. Só que esse recurso poderia ter sido melhor aproveitado, como, por exemplo, acontece na versão para Nintendo DS. Quando você precisa pressionar alguns pontos no corpo da pessoa ou roubar objetos da bolsa de alguém, você poderia ter que usar touchscreen para realizar essa atividade com descrição, coisa que aqui não acontece, você tem que fazer os movimentos com os botões. No caso, então, você só usa a tela para iniciar a ação e não para completá-la, digamos assim. Outra coisa que vale ressaltar é que não adianta voltar para a tela inicial com o gamepad aberto, que aquela tela de jogos não vai aparecer. Preciso fechar e abrir de novo para ter acesso à lista. Então, alguns jogos tem aqui Asphalt 6, que é um jogo de corrida, Avatar, que é um jogo de plataforma com alguns elementos de hack and slash, bem interessante também, Backstab, FIFA 2010 também ficou bem legal com os controles, e por aí vai, tem vários jogos que podem ser obtidos pela loja. E mais uma vez, é recomendável vir aqui, nessa tela, para comprar novos jogos, para ter a garantia de que eles vão funcionar com o gamepad. Esse é o Xperia Play, mais detalhes sobre as especificações do aparelho, outras funções e design, todos os detalhes sobre ele você encontra na nossa review no site Adrenalina.